Bom pessoal, eu sou o Vini, sejam bem-vindos ao meu canal e nesse vídeo vou mostrar para vocês a como colocar senha no seu Huawei Pura 70 Primeiro você vai entrar no ícone configurar, vai descer até a opção de é, biometria e senha Clicamos na opção de senha da tela de bloqueio é, Aqui a gente pode clicar em alterar tipo de senha, escolhe um desses tipos que tem aqui Eu vou colocar pin de 4 dígitos, colocamos nossa senha repetimos nossa senha e clicamos no botão azul aqui para confirmar. Feito isso, está perguntando se eu quero configurar a impressão digital, vou clicar aqui não, cancelar. E agora nosso celular já tem senha, colocando a senha ele desbloqueia aí. E esse foi o vídeo galera, se eu te ajudei não esqueça do like e deixe o seu comentário aqui embaixo, que ajuda bastante com o engajamento no YouTube. E se for possível se inscreva no canal para mais vídeos. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.